Olha só quem apareceu. Tu acha que tô de caô? Só acho que tava um calor do puto satanás lá em Salvador. E que a galera viu coisa pra caralho. E aí, Vê? Veio tomar a saideira antes de ir lá se entregar? Saideira? Eu tô só começando. Uma pena. A gente já tá fechando. Tô procurando a Lobo. Na cabine grande ali. Mas não sei se seria bom incomodar ela agora. Não, eu preciso. Não, pô, é sério. Ela vai te descer o cacete. Ah, é o que tu acha? Então assiste e aprende. Ah, vou assistir sim. Quero ver quem que vai aprender. Vou ser bem direta contigo, Akaba. Sai do meu caminho. Essa superaçãozinha só tá acontecendo porque eu deixei. Eu posso mudar de ideia a qualquer momento. Vai a boa. Espera aí, só um instante. Ver? A Vê tá de folga. Sou eu. Já te ligo, Akako. O que você quer, Johnny? Cacete, quem morreu? Não tá feliz em me ver? Na real, não sei não. Porque a gente se divertia no cinema, lembra? Mas a gente não tá mais no cinema. Tem mais. Eu já sei por que tu tá aqui. Tu quer alguma coisa. Isso é sempre um péssimo sinal. Tá tudo bem pra caralho, Rogue. A rainha de Night City. Não deve ter sido fácil conseguir isso tudo. Tanta gente fracassou. O que, que tu tá querendo dizer? Eu só tô lembrando. Tu sente falta de antigamente, Rogue? Eu penso no passado, mas também penso no presente. É, deu pra ver. É uma pena que ninguém de Atlantis teve a mesma sorte. Eita, como assim? Fechou. A gente nem terminou. Ah, terminou sim. Poxa, o que houve? Nada. Seu turno acabou e você vai pra casa descansar um pouco. Ah, acho que eu vou voltar pro trabalho. Vai liberar a casa inteira pra gente? Porra, tratamento VIP. Fala aí. O que, que tu tá insinuando com essa porra, hein? É a minha garrafa ali no bar? Sim, essa merda tá esperando. Eu só nunca soube o quê. Mas tô começando a ter uma boa ideia de como aproveitar ela. Tu escolheu uma vida bem confortável. Queria saber o preço que tu pagou. Todo mundo paga pelas decisões que toma. Eu não sou uma exceção. É o que pensa quando vai depositar os cheques dos corpos? É isso que eu penso quando eu vou visitar o túmulo do pessoal da equipe de Atlantis. É isso que eu penso te olhando agora. Ah, sei lá. Passado é passado. Pois é. Mas tu não veio aqui por causa disso. Quer me arrastar pra outra situação de merda. E esse papinho é só a introdução. Esse corpo, eu tô tentando. Não. Dá. Porra. A Vê tá morrendo e eu sou a porra do câncer que tá matando ela. Mas dá pra impedir o processo. Eu só tenho que... Não, Johnny. Nem vem. Nem vem me dizer que tu quer ajudar alguém. Você só olha pro próprio umbigo. É assim que se sente bem. Tem certeza disso? É. Assim como foi com a Alt. Aquilo não foi culpa. Porra, foi só noção de desconforto pessoal. Bom, de repente eu mudei. Meu tempo tá acabando, Rogue. Quando aquela caralha daquele relógio chegar no 12, o Johnny some junto com a Vê. Preciso sair da porra da cabeça dela antes que isso aconteça. A gente conseguiu falar com a Alt.
Ela vai ajudar. Mas? Só dá pra fazer isso num lugar, num forte de dados, na Mikoshi. E o único ponto de acesso que tá ao nosso alcance tá escondido debaixo da torre Arasaka. Arasaka? De novo? Por que que eu não tô surpresa? Só um idiota repete a porra do mesmo erro achando que tudo vai terminar diferente. E você já bolou algum plano? Você é o melhor canal da cidade. Você que me diz como a gente toca isso. Tu disse a gente? É isso aí, não tem como dar certo sem você. Então, e aí? É pra eu tirar a poeira e preparar o tsunami? Voltar pra cruzada contra Arasaka? Na mosca. Quando? Sei lá, agora? Uhum. E por que que tu acha que eu vou concordar? Tu deve essa a si mesmo. É mesmo? Tá, você pode ser a rainha da cocada preta em Night City, mas essa não é a Rogue de verdade. A Rogue de verdade foi enterrada na jornada até o topo. Procura bem. Eu sei que tu consegue achar ela. Porra, eu sabia que isso ia acontecer. Que uma noite, por um milagre nessa porra, você chegaria pra chutar o pau da barraca. Algumas coisas nunca mudam. E a gente, mudou alguma coisa? Eu não sei. Beleza, então a gente vai descobrir. E aí, você vai me ajudar? Cala a porra da boca, Johnny. Só cala a boca. Que pariu! Sempre a mesma coisa. Eu nunca vi alguém sem ser porco dormir por mais de 20 horas. Eu me lembro bem dessa cara. Tu deve ser o Crispin Wayland. Tu é a cara do teu pai. Sangue é sangue. Mas o que eu perdi? Por que tu tá aqui? A chefia vai te explicar tudo. A Rogue? Só tem uma chefia. Vamos lá. A chefia tá esperando. Já vi que se cumprimentaram. Excelente. Rogue, o que que esse espécime veio fazer aqui? É o nosso piloto, a carona pra Corp Plaza. Nosso? Tu tá dentro? Não precisa fingir surpresa, olhazado. O equipamento tá ali. Fica à vontade.
Mas com toda certeza. Johnny, vai precisar de equipamento. Dá uma olhada. Retropropulsores, antigravidade. Só amarra na perna e tu pode pular praticamente de qualquer altura. Caramba, Johnny, eu não sou sua babá nessa porra, não. Ah, deixa pra lá. Consegui. Beleza, agora tu vai me falar qual é o plano? Sim. Põe esse capo. O alvo é o ponto de acesso da Mikoshi na Torre Arasaka. Vou pro andar do laboratório. Depois você aguenta até a gente fazer o que tem que ser feito e tenta sair com vida. A Torre Arasaka é uma fortaleza. O prédio mais protegido de Night City. Entrar pela porta da frente nem é uma opção. Então, a gente vai abrir a nossa própria janela. Para ser bem específica, voando num bombardeiro tático Militech Streets. Primeiro, a gente cobre a defesa aérea do prédio de fogo em alta altitude. Depois a gente destrói uma parede no 76º andar, pula do VA e sobrevive à aterrissagem com a antigravidade. Isso mesmo, a gente vai cair no meio de uma floresta tropical. Diferente do que dizem por aí, Arasaka é bem estilosa às vezes. A gente sai cortando o caminho pela selva até uma coluna que fica no eixo vertical da torre. A coluna corre em toda a altura do prédio. Usando o retroimpulso, a gente chega no primeiro andar rápido. Chegamos carcando a segurança. Vão estar confusos. A resistência não vai ser grande. Depois a gente corre pro laboratório, chega ao ponto de acesso e o resto é contigo. Pausa pros aplausos. Como eu disse, só tem uma chefia aqui. Uma rainha. Porra, nem pra avisar que tu tinha um bombardeiro. Todo mundo tem um segredo. Se bem que hoje nem um Mizutani vermelho ia colar. Como é que tu conseguiu? Sou o melhor canal da cidade, palhaço. Só isso. Agora se liga no plano. Peraí, a gente vai mesmo descer pra meter a porrada nesses merdas? Na moral, né? Espero isso há tanto tempo. Não se apressa tanto assim, não. Se a gente quiser sobreviver, não acaba aí. Agora vem o nosso truque. A gente vai tirar um satélite Jirōjin 0401 da órbita. Porra, um satélite? A gente vai fazer história, galera. Ninguém se comunica em Night City e em toda a Califórnia. A gente ganha de 3 a 4 horas. Sem coordenação, sem suporte, o puro caos. Então quer dizer que além da porra do bombardeiro, tu comprou uma sonda espacial equipada, né? Tem um conhecido na Orbital Air. Um benfeitor misterioso? Informante de alto escalão. Vou pagar o suficiente para ter acesso ao Jirōjin. O resto vai ficar por conta da nossa trilha-rede. Altina. A única que eu sei que consegue derrubar um satélite da Arasaka. Contato na Orbital Air, é? Tu é a rainha dos canais mesmo, hein? Tu devia agradecer. Eu fui atrás do melhor pra você. Pensou nisso tudo enquanto eu dormia? Na verdade, eu bolei isso enquanto tu tava morto. Ter um dedo na rede de comunicação quando os conflitos dos corpos aquecerem pode valer ouro. Porque nada gera mais edinhos no mundo do que guerra. Posso até falar com a Alt, mas sem promessas. E a clandestina, lembra disso? Ela pode ser difícil. E a Netwatch tá atrás dela. Além disso, derrubar um satélite pode não ser bom pra ela. Tô cagando pro que ela acha. Eu que tô arriscando meu pescoço aqui. Ou você convence a Cunningham, ou tô fora. Falei que vou tentar. Que porra!
Então, resumindo, a gente voa até a Torre Arasaka sem ninguém ver e manda um salve cheio de míssil. Exato. Depois a gente pula e acha o eixo vertical do prédio pra conseguir descer. Até o ponto de acesso da Mikoshi, saquei. Que tu acha? É, só tem um problema. Depois disso não tem mais volta. Você vai queimar sua fita. Do pó ao pó. Vão mandar todo mundo dar a saca atrás de tu. É, e da Orbital Air também. Talvez. Mas pelo jeito vão acabar caindo na própria armadilha. Então, o que você acha? Esse plano tem mais furos que a casa de boneca de Kabuki. Mas que se foda, tem que dar bom. A gente já fez coisas muito mais idiotas que isso. Rogue. Yeah. Queria só agradecer. Agradece depois. Ainda tem o problema da Alt. Você sabe se locomover no ciberespaço? Bom, a V tem bastante experiência. Acho que vou conseguir. Então volta, o Nix mostra o caminho das pedras. E você, Wayland? Aquece os drinks. A gente se encontra. Vai demorar muito? Dá pra eu tirar um cochilo? Então é você que vai mergulhar, né? Esse é o plano. Tranquilo, então se prepara antes e senta bem ali. Eu já tô acabado por hoje, então tu vai voltar sozinha. Vê se não fode com meus equipamentos. Eu já falei. Alt Cunningham não existe mais. Não acredito nisso. Ainda existe um pouco dela aí. Porra, tu é igualzinha a ela. Você vê a Alt porque quer. É um mecanismo de defesa. Sua memória explícita só está criando uma imagem de reposição. É estranho. Como se estivesse em um pesadelo. Tu tá lendo minha mente? Só é muito simples. Você nega quem realmente é. Um construto, conjunto de dados. Eu te conheço. Você me conhece? Como linhas de código. Então pra que conversar se tu sabe ler minha mente? Uma ação sempre causa reação. Assim como Johnny Silverhand fala antes de pensar. Aham, é pra ser uma piada? Só um lapso de memória do senso de humor da Alt. E o que mais você sabe? Da complexidade das suas emoções. O tempo é curto. A NetWatch pode detectar nosso tráfego. Eu sei como entrar. Debaixo da Torre Arasaka. Bem previsível. Puta que pariu, tu tá fazendo essa porra? Tá lendo? O Jurodin 0401 não apresenta problemas. Posso desativar o satélite. Será que dá pra esperar só um pouquinho? Você vai invadir a Torre Arasaka e localizar a entrada da Mikoshi. Este é o programa que estabelecerá a conexão. Enviarei tudo em uma unidade. Quando você abrir essa porta, poderei burlar todos os protocolos de segurança do Forte de Dados. E então? Você vai se separar da V. E a Mikoshi deixará de existir. Não tá com medo?
Tipo, pode dar alguma merda. Medo é a palavra errada. Deixar de existir, junto com os constructos nela, né? Não. Os constructos de dados não serão destruídos. Eles vão se tornar parte de algo maior. Não, pode falar mais. Não entendi. Porque você é incapaz de entender. Tá bom, faz do seu jeito. Isso é tudo? Peraí, só mais uma coisa. Não tenho mais tempo para você. Quer saber? Acho que tu tinha razão. Alt já era. Ai, puta merda. Beleza, pode ir. Vai a merda. Mas que porra! Agora relaxa, desliga o motor e curte um pouco do céu estrelado. Simples assim. Não vai se arrepender. Tenho que ir. Te amo. Essa é mesmo a maior invasão da sua vida? Sério? Que é? Tá duvidando de mim? Não vai dar muita bala, mas aí é problema seu. Pronto? Rogue, quem era? Meu filho. Pô, peraí, então quer dizer que tu tem um... É sério isso? Vida pessoal? É, e vai continuar pessoal. Perguntei se tá tudo pronto. Ok, tudo pronto. Tá, então vamos lá. Senão aquele doidão vai embora sem a gente. Eu gostava daqui. Vou sentir falta. Até o topo. Fala aí, Wayland. O que tu contou pra ele do trampo? Só o que ele precisava saber. A parte dele. Ah, falando nisso, quanto é que tu paga por um bico desses aí? Isso é entre mim e ele. É sério? Qual é o problema? Confidencialidade entre canal e mercenário. Essa é a regra. Entendeu?
certo. No outro, a cidade toda tá aos seus pés. A cidade toda, porra! Onde ninguém pode falar merda nenhuma. Nem aqueles filhos da puta. Eu não faço ideia de como isso vai acabar, mas sério, vai ser bem barulhento. Já tava na hora de dar um sacode nessa cidade. Porra, é bonita pra caralho. Vai ficar ainda mais, espera só. O que é isso? Vocês deram uma bola e não me chamaram? Até parece, Squama. Todo mundo de olho no céu. A Kanika vai entrar em 3, 2 e 1. Eita, isso foi o Jurode? Faz um pedido aí. Aí, estão travando a gente. Porra! O que a gente faz? Segue o plano. Ainda tá respirando? Os funcionários de segurança devem se apresentar em seus postos. Wayland não chegou a pular. Caiu lá perto da cachoeira. Eu vou falar com ele e depois procurar alguém que possa ter acesso ao elevador que desce. Wayland, tá na escuta? Você ainda tá inteiro? Tô sim, eu acho. Também acho que a tribo local tá interessada em mim. Vamos te tirar daí, não se mexe! Como se eu pudesse. A gente vai procurar o Wayland. Beleza. Guardas. O terminal está ocupado. Passar escondido é uma opção, assim como acabar com eles. Vou fazer o que preferir. Corredores vazios, escritórios. Como antigamente. Lembra? Claro que eu lembro. É, você. E você ainda é a melhor. Então, as salas de segurança estão no andar de baixo. Você... Elevador estravado. Merda, tem que pular. A descida é bem longa. Por isso que eu falei para equipar a antigravidade. Agora. Sala de segurança.
Preciso achar o elevador para o laboratório. A roda mais rápida para Mikoshi. Colocando a alt. Bota a tua guria pra jogo. Deixa ela mostrar do que é capaz. Aí, você sempre foi a melhor. Tu sabia disso, né? Pois é. Uma pena você nunca ter percebido. Bom, podia ter sido pior. A alt tá dentro. Acha que ela pode burlar a Kai? Eu burlei a segurança. Tenho controle absoluto do prédio. O caminho para Mikoshi está aberto. Elevador, agora. Controle de trilha-rede. 2067. Um guarda da Arasaka protege o imperador japonês da bala de um assassino. 2071. A segurança da Arasaka evita revoltas em massa em São Francisco e salva a cidade da rede. Porra nenhuma. Conheço esse olhar. No que você está pensando? Já pensou em antes? No porquê da gente fazer aquilo? Feito o quê? No porquê da gente ir pras ruas cheio de couro, cromo e ferro? Não sei não, Johnny. A gente era jovem, sangue quente, porra nenhuma na cabeça, um bando de mané. A gente lutou pela beleza, sem saber o que era bom ou ruim. Só pensando no que significava alguma coisa pra gente. Não perde tempo.
A gente sofre pelo passado tomando vodka depois daqui. Minha praia, hein? Gente velha com história dos bons tempos. Que nem os meus avós. Os trilha-redes da Arasaka invadiram os sistemas da torre. Impedir o avanço deles é minha prioridade. Continuem. Liberei o caminho, mas apressem-se. Uma unidade de elite tentou está atrás apressar, de vocês. Acabou rodando pra torre. Ai, caralho. Parece que a Cunningham mudou nessas décadas. Esses pau no cu nunca tiveram chance. Bora! A descida fica depois da porta. Vamos logo. Estamos tão perto que até sinto o cheiro dos dados. A sala depois da divisão. Passando, a gente chega logo no núcleo. Não dá pra voltar. Mas dá pra recomeçar a vida. Thank you.
túnel até o núcleo está aberto. Mas não temos muito tempo. A Rogue era muito melhor do que nós dois juntos. Era a melhor de todas. E você matou ela. Ela sabia dos riscos. Você estava na mira da Rogue. Finalmente ela conseguiu o que queria. Tu tá viajando. Eu matei aquela baranga escrota. Tu não sabe de porra nenhuma, Smasher. Ela terminou tudo como queria. E você nunca vai entender isso. Rogue. Você foi a melhor. Sempre. Meu pai sempre disse que se pudesse levar só uma coisa para uma ilha deserta, seria a Rogue. A geração deles foi algo de outro patamar.